gente tá falando aqui, ó, Nivaldo Games, nesse momento para mais um vídeo. E eu tô jogando aqui Topa ou um Topa. Vamos jogar aqui. Vou botar aqui nosso nome, né? Vamos lá. Jogar. Vamos lá. Não sei. Escolha sua maleta para ganhar. Guardar, né? Galera. Eu não sei. Guardar 20. É 20. Escolha a maleta para ser eliminado. Vou jogar assim. Vamos lá. 85 mil. Não entendi. Escolha a maleta para ser eliminada. 11. 5 mil. Não entendi. Falta eliminar 4 de 6 maletas. Vamos ler na 4. Vamos lá. 400. Agora 3. 25 mil. Boa. 6. Mano, eu não sei que bosta é essa não. 10 mil. Pronto. Calculando. Ele oferece. Nossa. Claro que eu topo. Topo geral. Vamos ver. 200. Caraca. Sou rica. Eu sou rica. Vamos ver o placar. Nossa, velho. Eu tô rica. Vou jogar novo. Escolha sua maleta para guardar. Para guardar. Vamos lá. Ser eliminada. Vamos ver. Vou botar 2. 75 mil. Boa. Vou botar 10. 400. Boa. Vamos 4 agora. 100 mil. Se vocês não entenderam, galera, é assim. Nós vamos escolher uma maleta. Aí vai aparecer dinheiro. Aí eles vão juntando de um em um. Aí eles vão juntar e eu vou ganhar o dinheiro. Aí eu vou ganhar. Vocês entenderam? Vocês baixam aí. 15. 50 milhões. Tá louco. 50. Nossa, 50 mil só. 21. Vai, vai. Nossa, 50 reais. Nossa, ganhei mais. Você é louco? Claro que eu topo. Você ganhou 650. Você é louco, tio. Mano do céu, tô rica. Vou pegar. Isso, muito bem. Muito bem, seu lindo. Sou rica. Eu sou rica. 13. Vou guardar 13 agora. Passei a eliminar. Vou botar 26. 25. Boa. 7 agora. 25 milhões. 14. 6, 5 mil. Boa. 21. 50. Boa. 1. Nossa. 2. Vamos ver. 50. Só. Negociador. Não topo. Quero mais. 3, 70. 3. 35. 100. 100 mil. Sacanagem, meu cara. Mais 5. Nossa, 1 milhão. Você é louco. 3. 300. Calculando. Não topo. Quero mais. Não. 750. Boa. 15. 50 mil. Caraca, mano. Vamos ver aqui. Nossa, 500 mil. Você é louco? Não topo. Quero mais. Sou existente. 2 mil. Você é louco? 400.
Doze. 400. Calculando. Não topo, quero mais. 100 mil. Boa. 19. R$ 10. Só? Nossa, que pobreza, R$ 10. Quero mais não, quero mais. Um milhão. Não quero mais, quero mais. 22. R$ 5. Pronto. Não quero, quero mais. 200 mil. Não quero, quero mais. Quero muito mais, quero muito mais. Sua maleta, maleta restante. Aí, vamos. Você ganha 10 mil, céu. Galera, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like.